Olá! É quase uma tradição. O Brasil é um país que acolhe quem vem de fora para tentar uma vida melhor aqui. O governo brasileiro prepara uma nova legislação para substituir o Estatuto do Estrangeiro, criado na época da ditadura. A nova lei de imigrações é o assunto de hoje do NBR Entrevista. E o nosso convidado é João Guilherme Granja. Ele é diretor do Departamento de Estrangeiros do Ministério da Justiça. Olá, muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista. Obrigado. Por muito tempo o Brasil conviveu com a saída de brasileiros para outros países e o que a gente observa agora é o inverso, né? São estrangeiros buscando o Brasil. O fluxo migratório realmente mudou? Nos últimos 20 anos, a realidade é que nós estamos tendo uma mudança desse padrão. Nós acostumamos a ver os brasileiros deixarem o país, buscarem oportunidades fora das suas fronteiras, o que é legítimo, mas também movimentos de retorno e movimentos de novos migrantes entrando no Brasil. Agora, o que esses novos migrantes, eles vêm aqui no Brasil? Por que o Brasil é considerado um país atrativo? O que nós temos de especial? O Brasil tem projetado uma imagem de país que consegue conciliar desenvolvimento com a face humana. Consegue produzir uma lógica, que é uma lógica onde existe espaço para o trabalho de todas as pessoas, para o mais qualificado, aquele com menos educação formal, e também uma perspectiva de abertura, uma democracia consolidada, um período ininterrupto de democracia, e é um processo que mostra uma sociedade cada vez mais tolerante, cada vez mais compreensiva. Bom, esse atual cenário, ele é compatível com a legislação que a gente tem em vigor? Nossa legislação, por outro lado, é o retrato de um outro Brasil, anterior à democratização e de uma sociedade muito mais fechada, muito mais imbuída de medos, de receios e de desconfianças. É claro, a lei do estrangeiro atual é uma lei obsoleta dos anos 80 e está marcada por uma ideologia que é uma ideologia assim, excludente e muitas vezes xenofóbica. Bom, falando em imigrantes, né, quem são essas pessoas que procuram o Brasil? Enfim, de onde elas vêm? Por que elas deixam seus países? O Brasil tem correntes migratórias históricas que continuam a influenciar muitas vezes as pessoas que desejam vir para o Brasil. Uma migração histórica muito forte desde o Japão, desde os países da Europa, desde os países da África. E isso continua a ter um processo inercial de pessoas que conhecem, têm proximidade, têm familiares no Brasil e por isso vêm também. Mas cada vez mais essa imagem de país que capitaneia entre os países em desenvolvimento, entre os chamados países do Sul, tem atraído migrantes da África, de regiões da Ásia e da América Latina. E por que eles procuram eles o Brasil? Estão fugindo do país, estão buscando melhores oportunidades, enfim, são perseguidos políticos, né? O que a experiência tem demonstrado? Todo esse leque de opções. Nós temos pessoas que sonham em vir para o Brasil, a ideia de construir um sonho brasileiro está sendo criada em diversas nacionalidades no mundo, como também aquelas pessoas que preferem não estar onde estão hoje. Fogem, seja da ameaça, de perseguição política, de perseguição social, de preconceito, de discriminação, de crime organizado em outros lugares do mundo. Então, o Brasil, visto como uma certa ilha de democracia, de estabilidade, de paz, na região e no mundo, acaba atraindo pessoas que também estão fugindo da perseguição. Agora, quais são os direitos dessas pessoas? Elas podem tirar a carteira de trabalho, enfim, ter acesso ao serviço, ao sistema único de saúde, podem frequentar escolas. Quais são os reais direitos dessas pessoas? No Brasil, o acesso a serviços públicos universais, como a saúde, a educação básica, realmente é universalizado. Inclusive, ele independe da situação migratória. Isso é um ponto importante a gente disseminar e naturalizar entre os servidores públicos também. Mas o acesso à documentação e o acesso à plenitude dos direitos civis, aí nós temos um dilema. A lei de 80, essa lei que foi criada durante a ditadura militar, ela é absolutamente restritiva. Ela acaba condicionando a entrada a uma autorização prévia ao ingresso no país e a obtenção de uma promessa de trabalho, o que para muita gente, qualquer situação, é difícil. Ou seja, ela não atende às demandas do país hoje. E isso é algo que nós temos que trabalhar e mudar. E como é que é feito? Enfim, vocês passam por cima da lei, enfim, utilizam legislação estadual. Como é que é feito isso na prática, já que a nossa realidade é uma e a legislação está defasada? Na verdade, hoje nós temos mecanismos que foram criados depois da lei, que muitas vezes preenche essa função de reduzir as contradições da legislação. Um dos mais importantes mecanismos é o acordo de residência do Mercosul, que é um acordo internacional que também tem valor de lei e que, portanto, cria um regime separado para os cidadãos mercosulinos, que formam uma parte importante da nossa imigração. Ou seja, isso acaba ajudando um grupo social significativo a solicitar documento no Brasil. É evidente também que ele beneficia o brasileiro que quer residir em qualquer dos países do Mercosul. Nos dois casos, basta escolher o país, se deslocar até ele, buscar
qual é com que a pessoa quer se ocupar, se ela quer estudar, se ela quer buscar emprego, etc., e solicitar residência. Esse mecanismo é um mecanismo interessante, positivo e que seguramente deve ser aprofundado, deve ser universalizado no país como prática. O que mais precisa ser mudado agora com a nova lei de migrações? Quando nós falamos sobre migrações, nós acabamos tendo que discutir alguns pontos específicos. Migrações hoje, no mundo atual, não é apenas a pretensão, que muitas vezes é uma pretensão ingênua, de controlar a fronteira. Né? Nós temos que realmente entender como favorecer os fatores de inclusão social da pessoa do imigrante, ou seja, aquela que entra no país, como entender também como manter a vinculação dos brasileiros e brasileiras que vivem no exterior, que é mais uma preocupação moderna, contemporânea, como o Brasil se fará presente na vida dos brasileiros fora do território nacional, também são migrantes, e isso, a proposta de lei que a Comissão de Especialistas Encomendada, criada pelo Ministério da Justiça, apresentou, ela já trabalha essa diferença. Ela trabalha mecanismos que protegem tanto o imigrante no Brasil, com os imigrantes brasileiros no exterior e criam mecanismos para favorecer, por exemplo, o que é do interesse brasileiro, o retorno saudável, economicamente estável, planejado dos imigrantes que estavam no exterior e que desejam retornar ao país. Então, nós, na verdade, atualizamos a proposta de atualização da lei, ela abrange os regimes de nacionalidade brasileiro, ou seja, nós estamos atualizando os critérios para reconhecer a nacionalidade brasileira, naturalizar alguém ou reconhecer o direito à nacionalidade de um brasileiro que, por exemplo, nasceu fora do país, mas é brasileiro. Ela atualiza os mecanismos de cooperação, ela atualiza mecanismos que hoje permitem que um brasileiro que eventualmente esteja cumprindo uma pena, ou seja, esteja numa prisão no exterior, ele possa ser trazido ao Brasil, se for de sua opção, se for de sua vontade, para cumprir a pena perto da sua família. Ele também inova em outros mecanismos, são mecanismos tipicamente de política pública. Ele prevê, ele cria formalmente, porque hoje não existe esse campo autonomizado, ele não está explícito na legislação, ele cria o campo das políticas públicas para migrações no Brasil e para os brasileiros no exterior. Também a proposta que foi apresentada pela Comissão de Especialistas ao Ministério da Justiça, ela lida com um grande desafio brasileiro, que é ter uma institucionalidade, ter uma pessoa institucional, um ator institucional que vai se ocupar do tema das migrações, tendo em vista o crescente papel que as migrações têm tomado no Brasil. Então a ideia toma o nome da proposta dessa comissão de Autoridade Nacional Migratória, da Autoridade Nacional para Migrações, e que é um órgão que visaria a unificar os diversos tratamentos específicos da do migrante. Ou seja, nós passaremos a ter uma burocracia que sabe lidar com as barreiras de idioma, com as barreiras de cultura, que sabe, e que estaria à disposição para coletar dados, para desenhar políticas públicas específicas e para ajudar estados e municípios que hoje já recebem imigrantes e muitas vezes demandam do governo federal apoio, muitas vezes para receber e incluir socialmente imigrantes. Nós aí teríamos uma ferramenta, um ator institucional especializado e que teria todo o leque de ferramentas técnicas, teria condições de inclusive aportar recursos materiais e humanos e tecnológicos para facilitar o trabalho de estados e municípios. Bom, essa nova lei é bem abrangente. Enfim, muito abrangente. Como é que esse texto está sendo construído? Houve um trabalho que iniciou com uma determinação do ministro de Estado da Justiça, uma portaria ministerial, que compôs um grupo de trabalho formado por especialistas oriundos de diversas universidades, do próprio Estado brasileiro, do próprio governo brasileiro, e que tinham um mandato de escutar diferentes segmentos sociais, ou seja, os próprios migrantes, as instituições, as entidades que prestam assistência aos migrantes, os brasileiros no exterior e outros coletivos, sindicatos, grupos de pesquisa, universidades, institutos de desenvolvimento tecnológico, normalmente os principais demandantes e os principais espaços em que a migração acaba sendo um fator de importância para o seu desenvolvimento. Com base nisso, também abrindo diversas chamadas públicas, diversas consultas públicas, foi se diagnosticando quais eram os gargalos, quais eram as limitações do modelo brasileiro atual, quais eram as falhas e onde nós deveríamos investir atenção e energia institucional. Isso gerou um primeiro texto que foi submetido à sociedade civil, foi discutido e que também foi devolvido para essa comissão para processamento e que chegou a uma proposta finalizada, uma proposta que essa assim, deve ser apresentada internamente a diversos órgãos governamentais, porque a ideia é que nós hoje, nós tratamos
num conjunto muito restrito de ministérios, é também que mais ministérios, mais agências públicas, as próprias prefeituras e estados, né, que se sentem cada vez mais envolvidos com o tema migratório, possam também perceber os avanços presentes nesse texto. O caminho agora é um debate interno no governo e, por fim, a apresentação ao Poder Legislativo. Enfim, há um prazo para isso? Vocês querem fazer isso ainda este ano, no ano que vem? Enfim, como é que está esse cronograma? Nossa pretensão é que esses debates se encerrem durante este ano ainda e que nós possamos aproveitar, seja o fim dos trabalhos legislativos de 2014, seja o reinício dos trabalhos de 2015, para definitivamente apresentá-lo ao Congresso. Agora, Guilherme, a gente sabe que o Brasil é um país receptivo, o governo está de portas abertas, né, para as pessoas que quiserem, né, morar no Brasil. O povo brasileiro é um povo amistoso. Agora, vai ter escola, emprego, enfim, condições de saúde para essas pessoas que estão chegando? Isso, de alguma forma, vai atrapalhar quem já vive aqui? Essa é uma pergunta central em todos os debates, até porque nós estamos acostumados a ver essas acusações sendo levantadas em outros contextos, em outros países, que muitas vezes passam por crises e a pessoa do migrante nesses lugares acaba sendo o bode expiatório das crises econômicas. Nós, felizmente, no Brasil, temos uma reflexão histórica de que fomos formados por migrações e que o migrante é o fator que impulsiona a economia. Hoje nós temos os sobrenomes de distintas nacionalidades projetados entre os nossos principais empresários, entre os principais políticos, e no setor privado, no terceiro setor. E isso mostra uma capacidade de proporcionar oportunidades àquelas pessoas que chegam e que escolhem o país como destino. Em termos de políticas públicas, hoje nós sabemos que o diagnóstico técnico mais preciso é justamente de que a migração precisa ter acesso a documento, ela não pode ser mantido numa situação de irregularidade e que, na verdade, a documentação ela não é inimiga da população nacional, ela é aliada. Nós sabemos hoje que são justamente os imigrantes não documentados, mais vulneráveis, mais fragilizados, que são justamente as vítimas da exploração laboral e que, em contrapartida, geram os chamados fatores de concorrência desleal. Eles, na verdade, geram uma mão de obra que é, nessa precariedade, mais barata e que acaba fazendo com que os atores econômicos que as exploram tenham vantagens competitivas e legítimas. Então, o interesse nacional é o interesse da inclusão social rápida, sustentável, transparente e duradoura do imigrante. Estamos falando do imigrante, mas também é a vinculação dos imigrantes brasileiros no exterior. Tá certo. Muito obrigada pela sua participação aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Obrigado. Outras informações, então, no site do Ministério da Justiça. E para rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.